Come chi non perde col dare. Slay, slay. E aí, cotas? Sentiram minha falta, não é? Aqui o maestro Junior. Eu também dou força para aqueles que têm mensagem. Adeus. Aqui maisinha da Ariana. Como vocês sabem, dou força a todas as meninas ou todas as cantoras que fazem que boa música. Digo mais força para vós. Mais força. Hala para todas as meninas. Aqui a Sule, homem que não perde igualdade. Bom dia. Estamos a entrar em direto a partir da província de Zambeze, na zona. Estamos aqui mesmo na província de Zambeze, distrito de Kimani. Hoje é quinta-feira, dia 12. De agosto de 2020. Nessa manhã de quinta-feira, manhã de boa música a partir da rádio comunitária. Estúdio Móvel da província da Zambeze, distrito de Kilimani, bairro Kuala. A exibir as músicas Makua, escutando nessa manhã de quinta-feira, dia 12 de agosto de 2020. Os ouvintes que estão a ouvir nesse momento nas redes sociais, partir do WhatsApp, Facebook e. Eu comi lá o tanino lá. Um tartarne. Mas a roupa lá que foi a machaca. Dizer que partir.
sair daqui onde estou. Estou em perfeitas condições de ir. A música que estamos escutando agora é do professor Julius Yad. Os meus cumprimentos dessa manhã vão para minha mãe Delvina Alberto, Marinha Delvina Alberto. A partir do distrito de Malema, posto do distrito de Mutual e província de Nampa. Eu digo que eu estou bem. Faz para mim o meu de nome de mim no Santos de. Ele que se encontra a partir do distrito de Malema, posto de visão de Mutual, província de Nampa. Professor Lito Entertainment. Essa transmissão estou. Neno rato maheu bota na angaria wampula mana madinho o tuco preto mando para minha irmã pago holo minha irmã que se encontra a partir de Quamba, província de professor. Eu disse que mando cumprimento. Caro vim. Primeira profissão radiofônica. Vamos nos irmãos do internado. Alegria, alegria, alegria. Meu cunhado de nome Fernando. Tudo bom, Davi? Yeah,
camião e aí tem boia vitória sane. Esse é o língua oficial português. E tem uma caminhão e aí tem boia na costa e a safari. Mista ama esse leu aí de rubi. A chinelo maia o donico bacaniço na minha ca doutor 500. Mista madinho sim caca Marcelo é mitos se tu yo que urubala. Aqui na vira tu niaro, aqui na coahana, onze pala, doni, está bilinque, ei, doce, carimu charme, esteruawa, saporosa, e caspi, janeiro, doutor hoje é ti, faia. Sente para hoje, doutor paído, sufidão, repi trânsito, três de bala, três C, vai tizeli, curto nanto, aquele rolha maca, que na mulher na chimaca, yo.